Esse vídeo é um oferecimento de LFS Pro, mano. Link na descrição, saiba mais. Fala galera, Microsoft na área, manos, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui de Need for Speed Heat. Então já para tudo que você tá fazendo, amigo, se inscreve no canal, ativa o sininho e deixe seu like aí, muito importante, arregaça o like, demorou? Manos, o negócio é o seguinte, eu sei que vocês não estão gostando dos carros aqui da edição Deluxe, todo mundo pedindo pra comprar um carro, então juntei um dinheiro, mano, pra comprar um xodozinho. Quero ver se vocês adivinham qual carro que é. Qual carro que é. Então, mano, arregaça o like, mas muito, porque é capaz da gente zerar com esse carro, beleza? Eu devo comprar mais uns dois ou três depois. Eu vou ter que comprar todos, né? Porque fazendo o quê? É a vida, trabalhar de YouTube é assim, tem que comprar tudo. Mas tá, mas vai ser um dos carros meu xodó, tá ligado? E, mano, a gente vai tentar tunar ele primeiro o motor pra deixar ele funcionando. Então já arregaça teu like, que finalmente eu juntei dinheiro suficiente pra comprar um carro que eu quero. Partiu. Estamos aqui, né? Eu juntei 254 mil. Deu um pouquinho de trabalho. E, mano, adivinha que carro que eu vou comprar. Adivinha. Vamos ver se vocês vão adivinhar. Ó, cadê ele? Cadê ele? Aqui, ó. Ó, o Lancer, mano, é 191, certo? Ele é 139. Vai ser um pouco mais difícil da gente ganhar, mas creio que vai ser o nosso carro, beleza? Olha aí pra você ver a beldade. Mano, vou botar tudo de motor primeiro, pra depois a gente começar a tunar visualmente. Comprei, acabou. Ixi, mano. Eita, nós, agora eu vi mesmo. Olha o bichão aí, ó. 4x4, pesado. Vamos levar lá pra oficina. Já vamos dar um talento nele. Eu não sei como é que vai ser as corridas aí que tem mais de 200. Vamos ter que juntar um dinheiro, porque vocês sabem que só pra trocar motor é 300 mil, mano. Entendeu? E até agora eu não tenho notícias do Shaun. Quem lembra o último vídeo aí tá sabendo o que eu tô falando. Mano, se você não acompanhou ainda a playlist inteira de Need for Speed Heat, vou tá deixando a bolinha no card aí. Você fique à vontade. E aí, quem gostou do nosso xodó? Hashtag gostei, hein? Hashtag gostei. Todo mundo fala, ah, que não sei o que, Mike, você vai zerar o jogo com edição Deluxe. E aí fica pai, que não sei o que. Eu falei, então demorou, mano. Vou comprar um carro aqui que eu vou gostar. Aí eu comprei o bichão, beleza? Vamos mexer em motor primeiro. Eu juntei um dinheiro bom, mano. Eu acho que esse dinheiro vai compensar, beleza? 181 mil. É, mano, olha seu novo filho, é isso aí, mano, meu novo filho tá bonitão. Vamos aqui em performance, meu Deus do céu, é um dinheiro que vai embora, viu? Pro mais, beleza, 16 mil foi pro Todd. Deixa eu ver aqui o que mais que tem. Vamos aqui, a CU, melhorzinho, pro mais também. Ó, já foi 158, você tá doido, acho que vai dar, hein, 169. Caramba, mano, o carro vai ficar assim, surreal. Exaustão, 186, cabuloso o carro, mano. Eu acho que eu gastei muito dinheiro aqui, hein. 30 mil um turbo, mano. Ele vai pra 204, hein. Eita. Mano, vai ser turbo compressor. Nó, vou gastar uma nota. Beleza. Nitro. Tem nitro de 15 mil aqui. Vamos comprar. Esse aqui é um tanque. Ó, oh, 2 tanques, 3 LB. Potência instantânea. Ah, a opção do tanque único oferece mais potência. Oferece menos potência, mas maior controle, mais uso. O que vocês acham? Mais uso ou mais potência, mano? Vou deixar o 2 tanques. Vamos lá. Eita, mano, consegui juntar um dinheiro pesado. Vamos aqui, suspensão. Pô, mano. Aí me apertou essa suspensão aqui, hein. 5 mil. Suspensão de estrada. Pista. Não sei se é estrada ou é pista, mano. Aqui, ó. Estrada e pista, não tem? Aqui, ó. 5 mil. Ele é estrada e pista, não é? Não. Deixa eu ver. É esse aqui, ó. Estrada e pista. 5 mil, mano. Eu acho que ainda vai dar pra tunar o visual dele, hein? Vamos lá. Embreagem. Pro.
204, eu não achei que ele ia ficar 204 não, mano. Ó, pneuzinho. Pneuzinho aqui é pros dois, ó. Eita, 216, meu irmão, respeito. Vou gastar meu dinheiro todo no carro, irmão. Mas o carro vai ficar top. Embreagem, super. Caramba, velho. Gastei 200 mil? Foi 200 mil que eu gastei nele? Eu acho que foi isso. Embreagem, 5 velocidade. Vou deixar com 5. 221. Vou deixar desse jeito aí. Ó, aqui eu já vou comprar essa aqui, ó. Mano, ainda vai dar pra gente tunar ele visualmente. Cabuloso, mano. 222. Nossa, Skyline pesadão. Demorou? Mano, dá pra colocar umas paradinhas visual nele. Vamos dar uma olhada aqui o que, que tem de visual. Eu fui num bagulho que nem tem nada, tá ligado? Ah, mano. Eu vou nesse naipe aqui, ó. Ainda vai dar pra dar uma tunada, meu irmão. Eu sou obrigado a colocar isso aqui, não sou? Aí. Agora sim, pai. Eu achei que... Nossa. Eu acho que vou botar o azulzão. Acho que vou deixar o azulzão. Depois eu vejo o que, que eu faço. Beleza. Mano, eu acho que eu vou fazer o seguinte. Eu vou deixar o dinheiro pra gente tunar. Apesar que dá pra tunar, né, mano? Eu tô com medo dele ficar pela metade. Aqui, ó. Rapaz, eu demorei umas 2 horas pra fazer aquele dinheiro todo. Pra juntar e... E boa, deixa eu ver aqui. A lateral quase não muda, mano. Capô. Eita. Vou botar esse capô, velho, feio. Aí, vidro. Ah, dá pra empretear, não. Vou deixar clarinho, né, irmão? Vou deixar clarinho, hein? Beleza. Ah, papum, pirulito. Sainha lateralzinha. Não pode falhar. Mano, vai dar pra tunar ele inteiro. Acho que agora merece uma rebaixadinha, né, galera? Nossa, essas rodas ficou indecente. Deixa eu ver a suspensão. Eita, nós! Agora ficou chavoso. Deixa eu ver o som do escapamento. Vou botar mais agressivo. Senhora! Meu carro favorito! Mano, de começo vou deixar ele azul mesmo, tá ligado? Deixa eu ver aqui. De começo vou deixar ele azul. Vou lançar nele um neon brancão. Acho que o neon vai ficar feio. Não tem branco. Não tem branco. Ah, que legal. Vai ficar sem neon, então. Suspensão AA. 15 mil. Não, ele rebaixa mais ainda. Vou gastar 15 mil aqui nessa suspensão AA. Vamos ver como é que vai ficar. Beleza, cor do nitro. Ó, oh, dá pra botar a cor do nitro ainda. Dá pra testar? Nossa, velho. Não, vou mexer com a cor do nitro, não. Isso aqui já é palhaçada. Demorou? Mano, nosso carro tá pronto. Eu queria lançar um adesivo nele aqui, mano. Será que tem como eu lançar um adesivo? Tem, mano. Deixa eu ver aqui. Adicionar. Será que tem algum adesivo pronto aqui? Só pra, tá ligado? Drift Games, não tem nada de drift isso aqui não, fi. Tops, mano. Ficou chavoso demais. Vambora, mano. Vamos salvar a alteração. Beleza, novo exterior. O bicho tá bonito, mano. Ficou simplesão, mas ficou top. Bora dar início, então, ao restante. Nossa senhora, velho. Finalmente um Skyline, galera. Deixe nos comentários o que mais que a gente pode mudar. Um aerofólio, alguma coisa. Deixe nos comentários. Eu, particularmente falando, tá o meu xodó agora. Vamos lá. Ou eu podia ter mexido no cano de descarga, né, velho?
Nossa senhora, mano. O carro ficou lindo. Deixa eu voltar aqui, mano. Pô, esqueci o principal, pô. Esqueci o principal, mano. Ah, dá pra colocar na lateral, não. Gostei dessa parada de lateral, não. Vou botar um grandão. Aí, ó. Sobrou ainda, mano. 11 mil pra nós. Beleza. Vambora. Vamos pra história, meu irmão. Que nós estamos a coma agora. Nós estamos de GTR. Depois eu vou botar uma pintura nele, mano. Mas por enquanto eu vou curtir ele azul, demorou? Vambora. Nossa senhora, velho. Olha isso, só. Pera aí, deixa eu dar um ajuste nele aqui. Sensibilidade, direção. 310. Vou baixar um pouco mais aqui, mano. Que eu quero deixar ele doido, Zé. Aí, ó. Você tá doido? Vamos ver, mano, o que que tem de missão de história pra nós. Eita, o Lucas. Amigo, é pra isso. Bora dar TP aqui e bora lá, mano. Nossa, eu tô doido querendo curtir esse carro. Curtiram o carro, mano? Arregaça o like, então, se você curtiu, hein? Mas é pra deixar muito like mesmo. Vambora. Ó. Eita, mano, ó. Que bicho lindo, velho. Pera aí. Vambora. Eita, preula. Nossa, que ronco, velho. Vamos lá, mano. Vamos dar ter missão na história aqui. Partiu! Missão iniciada. Amigo, é pra isso, velho. Vamos lá então, né? Lucas spoke to you about a grill for a classic Camaro. O grande camaro do clássico. Eu já disse ele. Eu sou muito seletivo com esse negócio. Como posso conversar? Gotta beat me first. Eita, acho que vai começar o ralizão, mano. Nós eu mutunei um rebaixadaço, hein, agora? Deu ruim, hein? É, eu tô com esse STI aqui, velho. Grandão, mano. Vambora, né? Caramba, velho. Off-road o negócio, mano. Primeiro off-road. Aí sim, hein, mano. Nu! Dei um de lado com o mano ali, velho. Você tá doido? Vambora. Aí sim, hein, mano. Partiu. Vambora. Só acelerada monstra, filho. Você tá doido. Olha a Gaia, mano. Que doideira. Faz drift também na areia, filho. Vai vendo. Tem 3 nitro aqui. Ó, que doideira. 3 galão. Dá pra apertar 3 vezes. Pelo menos melhorou, né? O meu Skyline eu acho que é 3 turbo também, mano. Vamos lá. Ó, já enche outro, mano. Caramba. Esse bicho aqui é bom, viu? O cara tá bem atrás de mim, mano. Você tá louco. Mano, que doideira. I
Vambora, mano. Aceleradão. Eita, só acelerada, meu monstro, velho. Vambora, filho, vambora. Já ganhamos, né? Boa. Ganhamos, pô. E aí? Belo show. Acho que você quer aquela grande. Ô, oh, nem quem podia dar esse aqui pra mim, né, velho? 18 mil ganhei. Riders. Riders. Olha, eu tô numa equipe agora, velho. A Riders. Tô na equipe Riders. Pera, como assim? A culpa não é sua. Eu mandei ele embora. Você, o quê? Por quê? É como ele disse, eu sou muito seletivo com quem eu faço. E quem é você? A pessoa que você estava tentando impressionar. Esse é seu app. Pelo menos não para mim. Fui eu que criei. Eita, mano. Que viagem. Concluí. Amiga é pra isso. Rapaz, ganhei reputação, hein? Reputação e mais uma graninha. Tô ganhando uma grana boa, mano. Eita, velho. Ó o bichão aí na areia. Eu tô querendo fazer uma corrida com ele. Tô querendo fazer uma corridinha com ele aqui só pra pegar a manha, tá ligado? Deixa eu ver o que, que eu tenho aqui de desafio de piloto. Agora tem off-road pra fazer, meu irmão. Ó. É, desafio de piloto é só na noite? Não tem nada pra fazer no desafio de piloto. Pera aí. Eu tô querendo testar o carro, mano. Deixa eu pegar uns caras aqui que é bom. Deixa eu ver aqui, ó. 200, ó. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eita, mano. Tô sujando meu carro todo. Tá ligado? Tá paia, mano. Tá foda. Vamos lá. Caramba, velho. Olha esse ronco, senhor. Tá fazendo curva, tá? Tá fazendo curva, não é pouco não. Eita, senti um lagzinho ali pequeno. Bora, meu filho. Caramba, velho, os dois galãozinhos de nitro ficou top. Depois, mano, eu vou pintar ele de alguma cor, tá ligado? Vamos lá. Parecia um container abandonado ali, não parecia? Olhei assim, falei, ó. Tá preocupado. Gente, maybe Mercer took him for a little drive. Lots of gators in Granada Marsh. Huh. I wonder what stupid tastes like. Eita, mano. Parece que o Shaw tá foragido. Ele não morreu. Ele tá foragido. E tipo assim... Mano... É, toma, eu tô com medo dele vir atrás de nós. Imagina a merda que não vai dar. Se ele vir atrás, tá ligado? Sei lá, mano. Não é embaçado? Se corre. Véi, é muito na mão esse GTR, véi. Muito na mão. Vamos testar ele agora. Ver se ele é isso tudo mesmo. Nossa senhora, véi. A arrancada do bicho, mano. A arrancada do bicho, como é que tá? Você tá maluco? Vamos ver se ele é isso tudo mesmo. Tem dois AMG aqui, não. Um Ford Fox e um A45, não é isso? Pô, mano, vambora, filho. Vambora, eu quero ver você ganhar. Você
Será que eu vou conseguir levar esse aqui, mano? Ele tá indo, velho. É 3 voltas. Caramba, velho. Meu Ford Focus tá andando é muito, mano. Vou botar um nitrozinho aqui pra pegar. Você tá doido, hein? Eita. Maluco. Eu tenho que pegar a manha do carro ainda, velho. Peguei a manha do carro, não. É, pra subir ele sobe melhor do que o MG. O outro sumiu, mano. Não acredito que a primeira vitória, a primeira ida do GTR, mano, do Skylinezão pesado, ele vai perder, mano. É possível. F. Bora. Chuta. Chuta. Que isso? Ô louco, mano, o Ford Focus sumiu. Vou ter que ir atrás, mano. Vou ter que ir atrás. Não vou perder. Não, mano. Será que eu vou levar no finalzinho, velho? Tô perto, tô perto. Eu chego, tô sem fala, filho. Tô chegando, tô chegando. Caramba! Que tá doido, velho. Tá andando demais esse Fox, mano. Bateu, bateu. Bateu, usei de patifaria, boy. Usei de patifaria. Bati, que eu sou sujo. Última volta, filho. De mim ele não passa, não. Você tá maluco? Que dificuldade, velho. Aê, pô, vão chegar, rapaz, primeira foi difícil, hein, do GTR, primeira foi difícil, você tá doido, mano, é isso aí, galera, resumão do que aconteceu hoje, compramos o GTR, demos início às corridas off-road e entramos pra equipe Riders e sabemos que o Shaw não tá morto, então amanhã
a gente vai ficar sabendo coisas novas, hein? Não te esquece, arregaça o like. Se você não assistiu a playlist ainda, assista. Tamo junto. Último vídeo de sabadão pra vocês e falou!